Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Luiz do canal Power Coffee Maker e hoje vou trazer mais uma gameplay deste jogão aqui, ó. Yoshi Craft the World, jogo exclusivo para o Nintendo Switch. E antes da gente jogar a nossa gameplay, se inscreva no canal, deixa seu like para fortalecer o canal, que ajuda nosso canal a crescer. E ative o sininho para você ficar sabendo das nossas gameplays. E compartilhe o vídeo aí com a mamãe, com o papai, com o irmão, com o filho, com a prima, com o tio, com o avô, com o gato, com o cachorro, com todo mundo aí. Bora para nossa gameplay, galera. Vamos lá! Vamos lá, né? Small Be Gone. Boa. Ok. Tá. 75. Desses bichinhos a gente ganha 3. 60 a gente ganha 2. 45 a gente ganha uma florzinha. Então vamos lá, galera. Galera, é curto. Boa. Boa. Vou acertar aí, galera. Quase, quase que não dá, hein? Aperta. Pegar o coração. Boa. Pegamos 47, galera. 48. Perdendo uma ali. Olha ali, gente. Vamos lá. Ah. Mais bichinho desses aqui a gente pegar melhor. Boa.
Tá, calma. Ai! Oh, não! Com muito cuidado, gente. Ah, cuidado que isso aqui cai. Que eu vou pegar, não. Tá muito difícil, gente. Boa. Boa, coração. Coração ajuda. Nossa, pegamos 57. Bom. Pegamos mais 4 ainda, de bônus ainda. Só foi tenso, hein, gente. Boa. A gente vai, hein, gente. Vamos pra cá ou pra cá? Vamos pra cá. Ah, vamos de 15? Sim, a gente tem. Bom, só temos 7, gente. 7 florzinhas. Em busca de mais florzinhas, né, gente? Opa! Bem-vinda a Pastel Pathway! Vamos lá, né, galera? Boa! Lá! Dishes together. Vamos lá, mais uma fase, hein, galera. Opa. Boa. Ah.
cuidado que esse cega aí aqui. Eles pulam. Boa. Vê o que tem aqui em cima. Subir, né, galera? Ah, subir. Opa. Pega aí, pega a gente. Opa. Beleza. Esse daqui agora. E ó, pega ele, tá dormindo, hein, gente. Pega ele aí. Boa. Opa, mais um nuvenzinho. Ação, sempre bom, né? Opa, tem um Shaggy escondido ali no cantinho. Aperta essa nuvem. Boa. Ah, meu. A gente tá sem casco de ouro, né? Ali tem coisa. Subir correndo. Ver se a gente acha um. Vamos voltar lá. Até agora a gente não achou, foi a florzinha, gente. Nada de florzinha até agora. Boa. Vamos lá. Vamos. Ok. Vai ter que tomar. Uns bichinhos voador aqui. Viu? Boa. Pô, tem coisa escondida aqui, gente. Nada. Ah, tem sim, ó. Porque a gente tem que tomar cuidado agora. Esse Shaggy aqui é só um danadinho. Boa. E agora nada de. Aperta essa planta. Boa. Ah. Boa. Esperar o Shaggy vir. Acertar aquela planta. Ah.
bom, sempre bom. Será que tem coisa pra cá? É. A planta. Tem coisa ali, não tem, gente? Com certeza. Aí, ó. Tem que passar por aqui por baixo. Aí. Tem coisa aqui. Ih, achamos. Nossa, a segunda flor. Acertar aqui, né, galera? Certeza. Ah, velho, não consegui pegar tudo. Demorei. Porra, chegar aí dormindo, não pegar, velho. Consegui pegar todas as moedinhas azuis. Opa, tem que tomar com esses bichinhos. Quadro. Oh. Toma cuidado. Pegar todas as moedinhas. Pegar o voador aqui, vamos pegar ele. E... ah, tem um caminho escondido aqui, ó, galera. Escondido aqui. Ah, mais uma florzinha pra nós, galera. Quanto mais florzinha, melhor pra gente. Boa, coraçãozinho. Muito bom. Boa. É bom, né, galera? Cuidado com esses bichinhos voador. Voador são bem danados. Boa. Nossa, quase. Quase que... aí, ó. Oh.
tem coisa ali. Vamos lá pegar, né, galera? Vamos lá. Vamos descobrir o que é que tem lá pra nós. Ah, mais outra florzinha aí, ó. Penúltima florzinha. Bom. Acho que é isso aqui, né? É, ela mesmo, ela... Yeah, pegamos a última florzinha. Bom, opa, voltar aqui, calma. Bichinho voador é danadinho, né, gente? Boa. Sangue, sangue. Açãozinho pra... deixar o Yoshi mais forte. Boa. Boa, tadinho. Final, galera, isso aí. Yoshi. Boa. Temos uma, duas, três, quatro. Não faltou duas, gente. Boa, beleza. Melhorou aí, tá melhorando. Tem que pegar mais, né, gente. Galera, vamos encerrar por aqui. Então, não deixe de se inscrever no canal, deixe seu like que fortalece muito o canal, ajuda a crescer e ative o sininho para você ficar sabendo das nossas gameplays e compartilhe esse vídeo aí com todo mundo, com a mamãe, com o papai, com o irmão, com o primo, com a avó, com o cachorro, com o gato, com todo mundo. Compartilhe com todo mundo que ajuda o nosso canal a crescer. Então, até a próxima gameplay, galera. Fui.